É o Doc Rivers, era treinador dos Clippers. E já foi treinador dos Celtics. 12 seconds left to play in the third quarter of basketball. Clock at 6. Griffin, left side. No. Bueno. Ya! No me acredito. No, no, no. Carinho Irving. Não, não. Este gajo não me meteu um cesto do meio calvo, não acredito. Não foi no meu calvo, não foi atrás do meu calvo. Não, não, eu não acredito. Que foto de chorizo é esta? Esta merda. Que foto.